Salve, salve, rapaziada, eu sou o Léo e você tá no Cola na Nave, bora pra mais um eFootball 2023. Cara, conseguiu o Mbappé e o Cristiano Ronaldo, vamos treinar e jogar com os meninos aí pra gente deixar eles boladão pra partir pros PVP daquele modelo. Então, se você gosta do conteúdo, não esquece de deixar seu like, seu comentário e manda bala aí nos comentários, mano, o que que você tá achando da jogatina? Vamos pra guerra, vamos ver os eventos que tá rolando aqui e é isso. Tem a liga de PVP, não quero isso aí não. Quero hoje. Hoje eu tenho um menininho aqui, ó. Aqui tem uns menininhos diferentes aqui, ó. Vamos fazer os eventos aí, ó. Tem que escolher um time pro bagulho? Que porra é essa? Vamos pegar o time do Messi, né, pai? E vamos aí, vamos jogar, vamos se divertir. Cara, eu tô me divertindo horrores com esse joguinho, rapaziada. Vocês não estão ligados, velho. Tá muito mais da hora do que ficar passando raiva no COD. And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium hall. Bora para a guerra. O começo da temporada sempre dá aquela animada em todas as equipes. Tá todo mundo mais ou menos no mesmo ponto de evolução física e tática. Sem falar que os números do ano passado ficaram para trás. Tá tudo zerado, pro bem ou pro mal. A expectativa de todos é fazer uma temporada melhor. E para isso, os times têm todas as rodadas. Chutou! Gol! A partida está Porra, foi essa? empatada! Isso é que é começar o jogo com tudo! A Oh, feio da bola bexiga. parecia teleguiada. Quando ele dominou a bola, já sabia o que fazer. Daí a caixa, golaço. Não tinha como o goleiro pegar essa bola. Está dado aí a batida. Deixou todo mundo. Vem a batida. Errei. Que cego. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Marcar a saída de bola é fundamental para o sucesso de um time. Bora que o bagulho tá da hora. A batida! Eles já recuperaram a bola. Mais um chute! O bagulho é Jody, o bagulho é Jody. E já está 2-0. Tem cheiro de goleada por aí. Esse ventinho aí tem que ter três vitórias para ganhar um jogador desse time. Vamos fazer aí. Rápido, letal. Espero Dessa que vocês vez o adversário gostem. fez tudo certo e marcou o seu gol. Estamos agora com 2-0 no placar. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Recebeu em boa posição. Foi quase, foi quase. Retomaram a bola na hora. Vem o tiro! Pronto, agora vamos deixar os meninos jogar um pouquinho também, né? O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Olha, Mano, o domínio, nem vi que leve olha que a categoria, tá muito fácil. Elegância, a finesse dele para dominar. Foi eu que tô aprendendo a jogar mesmo. É para quem sabe, é para quem pode, não é para você, Milton, e nem para mim. Agora no placar. Tava impedido, tava impedido. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Não! Meteu a bola pra frente. Abriu pela esquerda. Cabeçada!
Devia ter dominado. Ele estava sozinho no meio da área. Ele apareceu bem, apareceu livre, olhou, mirou e chutou como eu. Perdeu. É, não deu pra enganar ele não. Chutou! Gol! Ixi, vai ser uma sacolhada, hein? Que beleza! Um gol atrás do outro. Evento fácil da porra. Olha, não consegue acreditar no efeito que ele deu na bola. Um lance fenomenal. Ah, que categoria, que precisão. A batida! E ele tira a bola da defesa graça de qualquer jeito. Fez um passe com tranquilidade. Boa entrada, muito boa. Já tô querendo fazer gracinha. Fez o simples e afastou o perigo. Que bolão! Vem a batida! Errei. Alta demais, essa foi pra fora. Vocês que acharam que eu iria fazer esse gol, vocês acharam errado. Ele também. Chegou bem, recuperou a bola. Errei. Opa, que beleza. Errei rude. E o time parte em contra-ataque. Ele sempre parte para cima dos adversários, só que desta vez acabou perdendo a bola. Ele tentou passar como um trem pela defesa, mas barraram ele ali na bilheteria. Recebeu a bola e chutou. Maravilha de defesa. Devia ter segurado um pouquinho mais o quadrado, né? Pra dar-lhe a bicuda do guerreiro do Agreste. Alguma dúvida pra quem vai essa bola? Ele é daquele tipo brigador. Por cima, subiu. Passa longe à esquerda do gol. E ele recebe em boa posição na ponta. Parece que a bola tá colada no pé dele. Parece meus ovos. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Fez o lançamento pra frente. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Bateu pro gol! Deixa eu pegar o goleiro no contrapé. Ah, sei lá, o cara perdeu porque tinha um furo no meião dele, porque ele dormiu mal, sei lá. Jogador profissional com furo no meião perde gol mesmo, né? Deve ser isso. Subiu alto e tocou de cabeça. E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Que controle de bola! Tentou o drible, mas foi desarmado. Última jogada na frente. A batida! Chutou! Nossa, que várzea! Essa nem passou perto, foi longe. Ixi, que várzea, que várzea, que várzea! Foi um pouquinho afobado, né, Milton? Talvez não fosse o caso de tentar o gol dali. O Salazar corre pra porra, mano. Saiu laterales, ali, laterales. E ele chega bem para acabar com o ataque. Recebeu em boa posição na lateral. Ficou só no quase. Vem a batida! O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Ia ser um golaço.
A troca de passes é bem rápida. Mas que bela bola! Chutou! Entrou! É gol! O bagulho é Jody, tio. O bagulho é Jody. Estamos presenciando um massacre em campo. Que fase desse time! Fim do primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala. Bora pro segundo tempo. Foram muitos gols no primeiro tempo e a goleada já é histórica. Se você está voltando do banheiro, aquele pipi amigo só perdeu os primeiros momentos. A batida! E é gol! Vamos perder esse gol aí, não. Virou massacre! Que goleada! Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? Partiram da defesa para o ataque. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Baita roubada de bola, ele evitou que seria um gol certo. Vem a batida! Gol! Aí fica fácil, né, pai? Aí... Só bola linda, isso só é bolão. Isso se pode chamar de futebol total. Um time totalmente superior, o outro totalmente superado. Rolo compressor, avalanche, divisão Panzer. Pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Belo lance. Ele chegou junto e acabou com a brincadeira. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Antecipou bem. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Belo, mandou dali mesmo. Bola na trave. E buco, buco do caralho. Mandou a bomba. Agora virou... Ai, meu Deus do céu. O bagulho já virou zaralhagem. Tomou na cara pra largar a bola de ser trouxa. Saiu pela lateral. Bom demais. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Substitutions taking place. Está em boa posição. Chutou. Gol! Ah, esses malucos também é muito ruim. Esse time é muito fraquinho, mano. O time está parecendo um time fraquinho aí, é foda. Gol atrás do outro. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Está armado o contra-ataque. Vem a batida! O time conseguiu o contra-ataque. Meteu ali pela esquerda. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. A batida! É muito fácil esse evento, mano. Tá muito simples. Não vira, não. Se não vira, não. E eles não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Eu tô achando que eu já vou ter que ir pro PVP. Você tem que sempre respeitar o adversário. Não é pra humilhar. E até porque, pra respeitar, tem que continuar jogando bola. Vem a batida! Caralho, 10-0, mano. Que nível que tá o bagulho? Eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Não, vamos. Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? Marcou o chute! Olha o gol! Muito fraco. Aí não tem nem graça. E eles não se cansam de fazer gols. É um show de futebol.
Rolo compressor, avalanche, divisão Panzer, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola para isso. Vem a batida! Gol! Muito fácil. Fica fácil pra caralho. Estamos presenciando um massacre em campo. Que fase desse time! Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Mais um gol dele no jogo. O homem está imparável. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Tem muito espaço. A batida! Gol! Senhora! Oba! Virou massacre! Que goleada! Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Foi falta. O juiz não exibe o cartão. Dele. Não pode bater, não. Apenas a conversa. E o time consegue conter o avanço do adversário. Passe para frente. E a bola chegou nele. Bola do goleiro. Tomou e saiu na boa. A posição é boa. Bola enfiada entre a marcação. A batida! Gol! Caralho, que sacolada! Isso é o que se pode chamar de futebol total. Um time totalmente superior, o outro totalmente superado. Você tem que sempre respeitar o adversário, não é pra humilhar. E até porque, pra respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol, Milton. Ele não para mais de marcar. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Tem jogador em boa posição no ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Quase que eu já estava fazendo firula. Marcado impedimento. Chegou a hora da substituição. Até agora não surtiu o efeito desejado da primeira troca. Quem sabe a partir da segunda, né? 6 added minutes has been indicated. Chutou! Ficou com ele no rebote. E é gol! O time está parecendo um rolo compressor. É um gol atrás do outro. Cê é louco! Rolo compressor, avalanche, divisão Panzer. Pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. É o terceiro dele na partida. Um gol atrás do outro. É um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola para isso. Cabe não, velho, 15 tá bom, pelo amor de Deus. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. Os times estão indo já para os vestiários. Eu quero saber agora de você, Mauro Betting. Gostou do jogo? É, Milton, ficou claro que eles seguiram bem o plano de jogo, apesar da pressão gigantesca que havia sobre a equipe. E a pavor, hein? Uma prova incontestável de maturidade da parte dos jogadores. A vitória foi merecida. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida.
É isso aí, rapaziada. Caraca, velho, esse evento foi mal mamãozinho, mano. Tem que fazer mais duas partidas pra ganhar um jogador. Cara, tá no modo difícil essa porra. Caralho, 15-0. Tamo junto. Se você gosta do conteúdo, deixa seu salve aí, deixa seu like, deixa seu comentário. Não esquece de se inscrever. Até a próxima.